Antes de começar esse vídeo, vocês já conhecem a nossa loja? Loja Galeria do Meteorito.com. Lá vocês encontram meteoritos que foram analisados em laboratório. Então, para quem ainda não conhece, é Loja Galeria do Meteorito.com. Vai lá que tem muita coisa legal que vocês com certeza vão adorar. Já pensou você estar lá observando o céu noturno assim, aí de repente você vê alguma coisa parecida com isso aqui? Olha que top! Ah, Richard, o que que é isso? Esse, no caso, é a Estação Espacial Internacional, né? De vez em quando a gente consegue observar ela passando no céu da nossa cidade. Isso, claro, vai depender, vai variar de cidade para cidade. Vai ter momentos que ela vai poder ser vista, por exemplo, em São Paulo. Vai ter momentos que ela vai poder ser vista em Fortaleza, outros em Nova York, por aí vai. Conforme ela está orbitando o nosso planeta, né? Ela vai passando por várias regiões aí do globo. Isso não acontece apenas com a Estação Espacial Internacional. Acontece com vários satélites artificiais também. E agora, né, que tem aí os satélites Starlink, né, aquela frota de satélites que está sendo lançada aí pela SpaceX, de vez em quando a gente tem a chance de observar esses satélites. Mas como saber, né, quando eles vão realmente passar aí na nossa cidade? Quando que eles vão estar visíveis aí no nosso céu? Hoje eu vou mostrar para vocês de uma forma bem rápida e prática aí como que vocês fazem para saber quando que ou a ISS, ou o satélite Starlink, ou qualquer outro satélite, ou o telescópio espacial Hubble, por exemplo, né? Quando que eles vão passar no céu da sua cidade, quando vocês vão conseguir observar, tá bom? Em primeiro lugar, a gente precisa utilizar tem um aplicativo também, mas tem o site Heavens Above. Eu vou mostrar aqui para vocês agora. Antes, vamos dar só mais uma olhadinha aí nessa passagem incrível da Estação Espacial Internacional, gravada por Andreas YT. Esse é o canal dele, né? Ele divulgou essa filmagem que ele fez, ficou muito, muito top. Eu decidi mostrar aqui para vocês, tá bom? Agora, vamos dar uma passadinha lá. Vou abrir aqui o navegador. Pronto, tá aí. Vou mostrar para vocês passo a passo, é muito rápido como que faz a configuração, né, para vocês colocarem ali a cidade de vocês e encontrar qualquer satélite que vai ser visível, quando vai ser visível, o horário, o lugar do céu e tudo mais, tá bom? Então vocês vão abrir, primeiramente, tá aqui o Google, né? Vocês vão digitar aqui no Google Heavens Above. É assim que se digita ali, ó. Pronto. Tá aqui, ó, heavens-above.com. Vocês vão clicar ali. Pronto, clicou. Ele abre tudo em inglês em primeiro lugar. Aqui ele já mostra onde está a Estação Espacial Internacional nesse momento. Vocês vão ali no cantinho direito de cima, ó, tem aqui login, tarará, language. Está em inglês, então vocês vão mudar para português brasileiro, facilita bastante. Pronto, ele atualizou. Mesmo assim, alguma outra coisa do site ainda fica em inglês, mas não se preocupe. O principal aqui, vocês vão ver como que faz para fazer a configuração. Aí tá aqui, ó, configuração, login opcional. Você pode fazer um login ali, porque ele vai guardar a sua configuração e você não vai precisar ficar tendo que configurar cada vez que você abre o site, tá? Então eu já tenho o meu login, mas como eu vou mostrar para vocês como que faz a configuração, vou fazer de novo aqui para vocês verem como que faz. Então tá aqui, login, né? Então altere o seu local de observação. Você vai clicar ali. E a internet está lenta. Pronto, tá aqui. Alterando o local de observação. O marcador vermelho, selecionar localização, né? Digite um local para pesquisar. Então vou colocar aqui, por exemplo, vai, Fortaleza. Você vai colocar o nome da sua cidade. Fortaleza, pesquisar. Ele já encontrou aqui, ó, Fortaleza, Ceará, Brasil. Então ele já está mostrando ali no mapa, tá? Ó, tá ali bem em Fortaleza mesmo. Mas vamos supor que eu não esteja em Fortaleza, eu estou em Salvador. Vamos pesquisar. Pronto, já encontrou ali, ó, Salvador, Bahia. Tá certo? Ah, Richard, mas a setinha ali não está apontando exatamente onde eu estou. Não tem problema. Só colocando a sua cidade já é suficiente. E aí você vai vir aqui embaixo. Aqui já está latitude, longitude, elevação não precisa. Aqui você é bom sempre ficar atento ao horário, tá? Porque como ele vai informar para você o horário, que por exemplo, vai os satélites Starlink vão passar ali e você vai conseguir observar. Então, como é um horário bem específico, então é bom você ter atenção ali nisso, tá? Então, qual que é o horário aqui? O fuso horário a gente está utilizando o -3 de acordo com o horário internacional.
Não tá tendo horário de verão, né? Se tivesse horário de verão, aí a gente teria que alterar isso, mas como não tá tendo horário de verão, então é isso mesmo. Então você vai vir aqui confirmar alterações. Não é no confirmar alterações de cima, tá? É no confirmar alterações. Opa, pera aí. Mexi no mapa. Tá aqui, Salvador. É no confirmar alterações de baixo. Primeiro vocês vão confirmar alterações aqui em cima, né? Para ele selecionar a cidade. E depois você vai vir aqui embaixo. Tem a latitude e a longitude. Nome Salvador. Confirmar alterações. Pronto, cliquei em confirmar alterações. Agora ele já sabe que eu tô em Salvador, por exemplo, né? Então, ele já vai me mostrar todas as passagens, né, de acordo com a minha localização. Tá ali português, tá bom. Então aqui, ó. ISS, ó, aqui tem os principais, tá? A Estação Espacial Internacional, LightSail 2, satélite norte-coreano, Hubble, né, o telescópio espacial Hubble, também que dá pra ver aí, bem brilhante. Envisat, Starlink Launch 2, placeholder. Esse é o lançamento 2 do satélite Starlink, tá? Então, vamos clicar aqui, por exemplo, na Estação Espacial Internacional. Vamos ver quando que ela vai passar em Salvador. Aqui é uma previsão para 10 dias que eles fazem. Então tá aqui, ó. Tem essas passagens que a gente vai conseguir observar de Salvador nos próximos 10 dias, tá? Isso considerando que hoje é dia 13 de novembro de 2019. Então, 13 de novembro, hoje mesmo tem uma passagem, já aconteceu no caso, foi às 18 horas e 9 minutos. Eu clico aqui na data. Clicando na data vai abrir para mim ali a carta celeste, mostrando o local e o horário que a gente vai conseguir observar a Estação Espacial Internacional lá no céu, tá? Então tá aqui, ó. Esse mapa celeste você pode imprimir também. Se você vai, por exemplo, você vai viajar ou vai para um sítio, ou você vai para praia e você quer ver se lá vai ter a Estação Espacial Internacional passando. Olha que legal, vai. Tipo, você tá com alguém e fala assim: olha, daqui a 10 minutos você vai ver uma coisa muito especial aí no céu, que é a Estação Espacial Internacional. E você vai lá, já tá com a carta celeste tudinho e mostra para a pessoa. Isso é muito legal mesmo, né? Pra gente fazer observação do céu, principalmente se a gente estiver com alguém especial, é muito, muito gostoso mesmo. Então tá lá, ó. Aqui é a Estação Espacial Internacional em Salvador, considerando o dia 13 de novembro, né? Então ela vai surgir ali, ó. Aqui. Pelo horário, ó, 18 horas e 8 minutos. Ela vai surgir no horizonte sudoeste. E aí ela vai riscar ali essas constelações, ó. Constelação de Escorpião. Ela vai riscar aqui. Ela vai passar bem próximo de Saturno. Aí às 18h12, né? Ela vai estar. Começando ali, saindo da constelação de Escudo, chegando na constelação de Áquila. Às 18h13, já está ali perto de Cygnus. 18h14, ela vai estar já próximo, chegando ali no horizonte nordeste. E aí, às 18h16, ela já praticamente já vai ter desaparecido ali a nordeste, tá? Então, vocês podem ver, por exemplo, que a Estação Espacial Internacional, ela, a passagem dela aqui, né, nesse dia, por exemplo, né, de acordo com o que ela está passando ali, nesse ângulo, vai durar das 18h08 até as 18h16. Ou seja, nesse momento que ela está surgindo ali bem próximo do horizonte, é muito difícil de observar. Quando ela também já está saindo ali, né, já está se pondo, vamos dizer assim, ali a nordeste, também não vai ser fácil de observar. Então a gente tem que considerar quando ela está aqui mais alta no céu, tá? Vamos dar uma olhada aqui em outra passagem, por exemplo, da ISS, no dia 15 de novembro. Aqui, ó, quando mostra assim, ó, muito próximo do horizonte, é muito difícil de observar, então eu não indico, tá? Nesse caso aqui, ela vai surgir ali a oeste, né, praticamente, vai percorrer o céu ali bem próximo do nordeste e vai se pôr a norte, tá? Pode perceber que tá muito no cantinho ali, então fica muito, muito difícil da gente conseguir observar, como eu disse, né? Então, não indica uma observação como essa. Vamos ver se tem alguma mais fácil. A gente volta aqui, vamos ver essa do dia 20 de novembro. Essa também não tem uma altura boa. Ó, tá aqui o risco onde ela vai passar. 21 de novembro também não tem uma altura boa. E 22 de novembro. Essa já tem uma altura legal, ó. No dia 22 de novembro, quem tiver em Salvador, por exemplo, ó, tá aí, ó. Às 4h15 da madrugada, no caso, né? Ela vai surgir ali, vai começar a ser visível na constelação de Touro, vai passar bem próximo ali das Três Marias. Às 4h16, ela vai passar pela constelação de Órion. E aí ela continua ali, né? Cão Maior, Pupis.
4h17 ela vai estar ali, entre 4h16 e 4h17 ela vai estar no ponto mais alto do céu. Então, tá aí. Esse é um bom dia para a gente observar a passagem da Estação Espacial Internacional para quem está em Salvador, por exemplo, né? Vamos ver agora aqui se a gente mudasse para São Paulo. Altere o seu local de observação. Vamos colocar ali São Paulo. Pesquisar. Não, ele achou México. Ele se confundiu aqui. Vamos ver só SP. Pronto, aí ele achou, ó, São Paulo, Brasil. Dá uma olhadinha ali no mapa, é isso mesmo. Aqui o horário está certinho, -3. Confirmar alterações. Pronto, agora a gente está em São Paulo. Vamos ver quando que a gente, em São Paulo, vai conseguir ver a Estação Espacial Internacional nos próximos 10 dias. No dia 22 de novembro. Só vai ter essa passagem visível. E vai ser, ó, bem próximo ali do horizonte, vai surgir a norte, vai percorrer ali nordeste, leste e vai se pôr quase a sudoeste, tá? Então não é uma passagem que tem uma altura boa, não vai ser fácil a observação. Então, tá aí. Isso é para vocês que querem acompanhar aí qualquer satélite, qualquer passagem, seja da Estação Espacial Internacional ou de satélites artificiais, ou até mesmo da frota de satélites Starlink aí, né? Que tá dando o que falar. São mais 60 satélites foram enviados agora recentemente. E a gente tem a oportunidade aí de estar sempre observando a passagem desses objetos aí no céu noturno. Lembrando que satélites, essas passagens, seja de satélites ou do telescópio espacial Hubble ou da Estação Espacial Internacional, a gente sempre consegue observar até no máximo cerca ali de 9 horas da noite. E depois, entre as 9 horas da noite e as 3 horas da madrugada, não tem como observar, porque precisa ter um ângulo ali, o sol, né? Tá rebatendo, ele tem que estar tá refletindo a luz do sol. Então é sempre ou próximo do pôr do sol ou próximo do nascer do sol. Então por volta da meia-noite vocês não vão conseguir observar. Pode reparar que é sempre depois das 18 horas ali, mais ou menos. Aí a gente, até umas 8, 8 e pouco da noite, ainda é possível, mas depois disso, só lá próximo do amanhecer já, né? No alto da madrugada. Tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não se esquece de deixar o like aqui embaixo, de se inscrever no nosso canal, de ativar o sininho para receber as notificações e não perder nenhum vídeo novo que a gente lança por aqui, tá certo? Os links também para vocês seguirem a gente nas redes sociais estão todos aqui na descrição do vídeo. Conheça o nosso site, galeriadometeorito.com. E também a nossa loja, lojagaleriadometeorito.com. Você que coleciona ou que quer colecionar meteoritos, dá uma passadinha lá, lojagaleriadometeorito.com. Todos os links estão num comentário fixado aqui embaixo, tá bom? Falei que estava na descrição do vídeo, mas não tá não. Tá num comentário fixado aqui embaixo. Vejo vocês no próximo vídeo e até mais, pessoal. Valeu, tchau, tchau!